aqui pegar uma folha de imbaúba para eu fazer uma experiência com ela aqui. Olha aqui ela. Essa aqui é uma de várias, né? Tem várias aqui nessa região aqui. Ela gosta muito dessas áreas de vargem, né? Área úmida, riacho. Mais da metade da serra, ali o povoado já está aparecendo ali, ó. Povoado da Serrinha da Prata. E aparecendo o ouro, né? Isso aqui, ó, fumo brabo. Fumo brabo, aqui é a melhor matéria-prima para nós aqui do nosso povoado, para ser usado para fabricação de pio, né? Aqui, ó. E ele tá na sua flora. Deixa eu pegar aqui para mostrar a flor dele. Aqui, ó. Aqui, ó, a flora dele. Aí. Tá florindo, produzindo, né? Produzindo. Aqui nessa serra, que é uma serra que tem mais umidade, né? É mais fria. Ele se adapta bem aqui. É aqui, outro ali. Tem um bocado aqui, ó. Tem outro bem aqui. Fumo brabo. Eu vou tirar, cortar um para vocês verem aqui. Deixa eu pegar a faca aqui. Ó. É esse caule aqui. Miolo que é usado. Aí pessoal, olha aqui ó, a ambaúba que eu peguei lá e o fumo brabo, né? Fumo brabo que eu peguei lá também. Esse aqui já é outro que eu peguei. O que eu peguei não deu muito certo não, peguei só uma partezinha dele. Aqui já é da banca de Heraldo aqui já. Um brabo bom, né? Aí a ambaúba, né? O tato da ambaúba, isso aqui tá fino demais. Isso aqui tá fino demais. Isso aqui não presta não. Mas tem que ser mais grosso para retirar a bola dele também. Pode ser usado, né? Tem outros materiais que pode ser usado, né? Nosso amigo Luan comentou uma vez também, que é o girassol também. Eu nunca utilizei nenhum girassol. O talo do girassol, né? Também. E tem outros materiais que particularmente eu não usei. Que é, nosso amigo Braulio também colocou lá no comentário, que é a cana-flecha, né? Que é um tipo de capim, né? Tem um caule também, pode ser usado. Eu falei de um cano de milho, antigamente era usado, mas não recomendo não. Recomendo não. Eu nunca usei não, sabe? Os mais antigos usavam. Usaram por pouco tempo, porque já mudaram para o fumo brabo, né? Usava maniva também. Maniva é muito ruim, que ela, para tirar ela, para usar o ferro, para tirar ela, ela é toda torta, é difícil de tirar. Aqui e acolá você pode tirar uma. É uma dificuldade muito grande. Os únicos materiais que é recomendado, que é o bom mesmo, é o fumo brabo. E tem também uma, que é uma alternativa também, que eu vi no vídeo do nosso amigo
Juraci, rapaz, da Bahia. Juraci, ele fez um vídeo mostrando, eu esqueci o nome dela. Esqueci do nome dela, mas eu vou colocar aí no comentário, o primeiro comentário, um vídeo dele mostrando como é essa planta. Além da folha, na folha ser áspera, né? Eu até lixei aquela bola lá, lixei um pouco, né? Alisei ela, que ela ainda é fina, mas ela pode ser usada para lixar, né? Dar acabamento no pio. Eu acho que ela equivale a uma 220 a 280, por aí. Para dar acabamento, ó. Acaba não tem lixa, tem que usar o que a natureza oferece, né? Passa ela e ela arranha e tira, né? Antigamente os mais antigos usavam ela. Esse material aqui como lixo. O mestre Vicente foi um mestre aqui, irmão de Amâncio, ele fez uma serafina, né? E ele usava umbaúba para lixar a madeira dela, para dar acabamento, tá vendo? Tá aí, ó, a natureza oferecendo alternativas, né?